Estamos nesta sexta-feira filmando para vocês mais uma etapa das obras da trincheira ferroviária de Rolândia. Os funcionários não estão trabalhando hoje, quase que véspera da passagem de ano. Eu acho que eles pegaram umas férias antecipadas aqui. Vamos lá dar uma olhadinha. Aqui do lado esquerdo, vemos que as formas para a concretagem estão prontas até em cima. Não sabemos ainda se houve a concretagem na parte mais alta. Vamos lá ver. Não dá para ver. Olhem só a parte de baixo aqui. Já desenformaram a concreto. Dá para ver que o serviço ficou muito bom. É um trabalho difícil, né? Tem que ter paciência. Uma etapa de cada vez. Lá em cima vemos marca de concreto. Acredito que esse paredão do lado direito aqui já foi concretado. Só falta agora desenformar. Mesmo não tendo certeza se já foi concretado até em cima, podemos dizer que a parte mais difícil está pronta, que é a modelagem do concreto, as formas, né? Então acredito que a próxima etapa será recolocar a ferrovia no lugar original, ou seja, em cima desse viaduto de concreto. Estamos encerrando por aqui esse vídeo, espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal. Até uma próxima matéria. Um abraço. Ah, e feliz ano novo. Deus abençoe todos vocês do canal. E, por favor, se puderem, continue me prestigiando.